Olá, povo de Deus, segunda-feira, 16 de outubro de 2023, 28ª semana do Tempo Comum. A nossa reflexão de hoje é a partir de Romanos 1, de 1 a 7, Lucas 11, 29, 32. Paulo, servo de Jesus Cristo, apóstolo por vocação, escolhido para o Evangelho de Deus, que pelos profetas havia prometido nas Escrituras, e que diz respeito a seu filho descendente de Davi, segundo a carne, autenticado como filho de Deus com poder pelo Espírito de santidade que o ressuscitou dos mortos, Jesus Cristo, nosso Senhor. É por ele que recebemos a graça da vocação para o apostolado, a fim de podermos trazer a obediência da fé todos os povos pagãos, para a glória de seu nome. Entre esses povos estáis também vós, chamados a ser discípulos de Jesus Cristo. A vós todos que morais em Roma, amados de Deus e santos por vocação, graça e paz da parte de Deus nosso Pai e de nosso Senhor Jesus Cristo. Começamos hoje a ler a carta de Paulo aos Romanos e é bom termos alguns dados de sua conjuntura na metade do primeiro século depois de Cristo. Há um farto material sobre essa época. O que importa para nós talvez seja o que nos descreve o exegeta Alonso Checa. Roma tinha, nessa época, 1 milhão de habitantes. Mais da metade eram escravos, com uma classe alta e rica, o luxo apoiado na miséria. Palácios, templos, colunatas, termas e o fórum como centro da vida citadina. Roma era a capital de um império sem precedentes, centro de um mundo que se considerava o mundo, centro de irradiação e atração. De Roma partiam exércitos para conquistar procônsules, para governar províncias, leis e correios que percorriam a rede vital de estradas e rotas. Para Roma iam estrangeiros de todo tipo, embaixadores, vassalos, comerciantes, fugitivos, mestres, pregadores de muitos cultos. Entre seus habitantes se contava com uma comunidade compacta, diferenciada e numerosa de judeus. 13 sinagogas para atender cerca de 8 mil judeus. Paulo escreve esta carta para uma comunidade que não tinha fundado e nem conhecia. Uma carta muito densa, com uma doutrina bem apresentada pelo apóstolo, que quer visitar a capital do império, pois vê nela o futuro do cristianismo. Paulo olha com desconfiança para Jerusalém, onde a crise entre judeus e pagãos é tão acirrada e parece não ter solução. Mas é bom que se diga, para o apóstolo, não foi fácil mudar de ideias quanto aos privilégios do povo judeu e à centralidade de Jerusalém. A carta aos Romanos, por sua vez, significa a ruptura definitiva com a ideia de uma aliança entre o Templo de Jerusalém e as simples assembleias eucarísticas, e marca a constituição do novo povo de Deus, da Igreja verdadeiramente ecumênica. Tanto Pedro como Paulo perceberam bem cedo a importância de fazer de Roma, capital do Império, o centro da difusão do Evangelho, inicialmente feita a partir de Jerusalém. Estamos hoje com o início da carta, onde Paulo se apresenta e indica a mudança de rumo de Jerusalém para Roma, pois também os romanos foram chamados a ser
discípulos de Jesus Cristo. Lucas 11, 29, 32. Quando as multidões se reuniram em grande quantidade, Jesus começou a dizer: esta geração é uma geração má. Ela busca um sinal, mas nenhum sinal lhe será dado, a não ser o sinal de Jonas. Com efeito, assim como Jonas foi um sinal para os ninivitas, assim também será o Filho do Homem para esta geração. No dia do julgamento, a rainha do sul se levantará juntamente com os homens desta geração e os condenará, porque ela veio de uma terra distante para ouvir a sabedoria de Salomão, e aqui está quem é maior do que Salomão. No dia do julgamento, os ninivitas se levantarão juntamente com esta geração e a condenarão, porque eles se converteram quando ouviram a pregação de Jonas, e aqui está quem é maior do que Jonas. Essa multidão contemporânea de Jesus lhe pede sinais para crer. Quer que Jesus realize milagres dentre eles. E Jesus aponta para uma personagem de uma novela muito conhecida deles, onde se destaca Jonas. O sinal de Jonas é muito interessante, pois ele não fez milagre algum em Nínive, uma grande cidade pagã. Então, em que consistia o sinal de Jonas? Sua simples presença e pregação foram suficientes para provocar a conversão de toda a cidade, das mais altas autoridades até os pequenos, dentre os cidadãos ninivitas. Ora, se comparamos Jesus com Jonas, percebemos a grandiosidade de Jesus com seus inúmeros milagres, com sua pregação impregnada de autoridade, com sua capacidade de fazer discípulos. Porém, para os círculos mais importantes dos judeus, nada disso importava. E diante da dureza de seu coração, Jesus não titubeia em chamá-los de geração má. Também era por demais conhecida a novela de Jonas, onde, frente à dureza do próprio Jonas, a misericórdia de Deus emergia, salvando todo um povo pagão que se converteu. A relação entre Jonas e Jesus também era de fácil compreensão, pois Jesus sempre dizia que depois de 3 dias de sua morte, ele ressuscitaria. Foi o que aconteceu com a morte simbólica de Jonas, pois depois de 3 dias no ventre do grande peixe, ele foi ressuscitado numa praia. Jesus conclui sua fala com a multidão, deixando claro que o dia do julgamento será muito severo para ela, porque ouviu a sua palavra, viu os seus sinais e mesmo assim não mudou de vida. Esse texto serve de um convite a todos nós para uma profunda revisão da nossa própria vida, pois temos o privilégio de ouvirmos a palavra com a proposta de Jesus sobre o reino. E será que isso nos convence sobre o sentido de nossa existência? Um beijo no seu coração.